Venha para a 16ª Semana Nacional da Ciência e Tecnologia, palestras e exposições sobre bioeconomia, robótica, profissões do futuro e muito mais. Quer lançar um foguete ou montar um robô? Traga duas garrafas PET de 2 litros ou uma garrafa de 500 ml para as oficinas de inovação. Portões abertos de segunda a sábado, das 9 às 20 horas, e domingo, das 10 às 17 horas. A entrada é franca. Pátria Amada Brasil, Governo Federal.